Chegamos em Belo Horizonte. O aeroporto tá cheio, né? Aí eu lembrei que hoje é sexta-feira. Essas viagens assim no meio de semana deixam a gente meio perdido no tempo. Vamos ver quanto que deu o estacionamento. Tô até com medo. Renove a minha pedra. Que isso? Olha a cor do menino, tadinho. Tá sujo. Ô, neném, tá sujo. Tá sujo ele. Ai, que lindo. Amores, já tô em casa, já de volta. E vai rolar a Super Black Friday do Acelerador de Perpétuo. E eu percebi que tem muita gente que não sabe o que é o Acelerador de Perpétuo, né? Que é o meu treinamento principal. Então, o que a gente vai fazer? Vou fazer uma caixinha de perguntas aqui para qualquer dúvida que você tiver sobre o treinamento, para que no dia 11 ainda você não tenha nenhum tipo de dúvida. Beleza? Então, manda. Não, ele é um treinamento específico para quem vai criar o seu produto digital. Então, se você quiser ensinar alguém a como ter uma marca de roupa, aí vai funcionar. Agora, se você quer usar o conhecimento dele para vender suas roupas, aí não é o treinamento mais indicado. Ensina porque tem um módulo lá dentro dele do Perpétuo na Prática, que é a parte lá da criação de produto. Então, tem uma parte lá mostrando a criação, né, do produto digital do zero, mais as estratégias mais profundas. Permite sim, a estratégia que eu ensino, ela não depende da produção de conteúdo se você não quiser. Então, você consegue tanto utilizar sem essa dependência de produção de conteúdo para construir audiência, quanto também você consegue utilizar sem necessariamente precisar aparecer o tempo todo. Tem aula ao vivo semanal, tem suporte aos alunos no Telegram separado pelos níveis dos alunos. Então, além de uma carga de conhecimento e estratégia maior e mais profunda, mesmo para quem está começando, ele também tem um acompanhamento muito mais próximo. Toda estratégia que eu ensino vai depender de um computador ou de um notebook. Não dá para poder fazer pelo celular, não. Então, precisa sim de ter um notebook ou um computador. Vai sim, eu vou dar o maior desconto dele dos últimos 2 anos. Ele custa R$3.000 e no dia 11 de novembro eu vou dar um baita desconto. Só que para poder receber esse desconto tem que estar lá no meu grupo VIP no WhatsApp. Então, toca aqui ó, nesse botãozinho e entra no grupo VIP agora. Perpétuo na Prática é o treinamento ali para você poder fazer seus primeiros R$10.000, mas o Acelerador de Perpétuo, ele tem uma carga de volume, de estratégia maior de tudo aquilo que um perpétuo para poder fazer R$100.000 precisa ter. Mais estratégia de tráfego, de funil, upsell, downsell. O Acelerador de Perpétuo serve para qualquer pessoa que tem um produto e não faz R$100.000 por mês ainda. Se esse é seu caso, vai servir para você com toda certeza. O acelerador pega todas as faixas, desde o iniciante, o intermediário e o avançado. Então é um treinamento. Não tô fazendo R$100.000 por mês ainda com meu produto? O acelerador de perpétuo é para você. Ah, Michel, eu já faço ali uma base de... Estou fazendo uma base ali de R$50.000 por mês. Vai servir para mim? Claro que vai, porque R$50.000 não é R$100.000. E aí, com os ajustes, principalmente utilizando a estratégia do quadrado mágico, nosso acompanhamento, vai fazer com que você aumente ainda mais esse seu resultado de uma maneira muito mais simples.